Agora eu vou ler para vocês. Vocês estão aí do Ceará. Olha como existe uma perseguição, não só política, mas até do crime organizado com respeito à vida do Ronaldo, que já tentaram tirar uma vez. Olha só, vou ler na íntegra com as palavras que estão aqui, tá? Salve geral Fortaleza. Aí ele começa com um alerta. Atenção, TV Cidade. O crime vem por meio deste salve geral informar que, a partir do dia 8/5/2017, a família Comando Vermelho e família do Norte não vamos mais permitir que o deputado Ronaldo continue denegrindo a nossa imagem e nos afrontando e usa a TV. A TV Cidade tem 5 dias para retirar do ar o deputado. Olha só, deram 5 dias. Se vocês não retirarem do ar, nós, da CV e da FDN, que são duas facções criminosas, juntos vamos detonar a TV. O ponto fraco de vocês são suas antenas. Olha como eles são organizados, né? E a falta de segurança dentro da nossa organização criminosa, uma força avançada e organizada e revolucionária luta em busca de nossos ideais. Não pensem que estamos blefando ou falando ideias abstratas no intuito de intimidar, pois sabemos nossa força e garantimos a vocês que, se quiserem ignorar nosso salve, que é o aviso, né, e deixarem as coisas ocorrendo da forma desumana, aí sim será montada uma força revolucionária. Comando Vermelho e Família do Norte. Vê que o mal sempre se une, né? Geralmente as disputas, a disputa arriada, teve uma disputa danada aí um tempo atrás, inclusive no Rio Grande do Norte, com morte de vários familiares de detento. Agora, só queria aqui aproveitar, já que a gente leu sobre isso, eu não poderia deixar de comentar, vocês que são do Comando Vermelho, atenção, Comando Vermelho do Ceará. Atenção, família do Norte do Ceará. O Ronaldo é homem de Deus. E se vocês consideram todo o trabalho que a instituição Igreja Universal tem feito de assistência às suas famílias, que são esquecidas pelo poder público, mas não pela igreja, que ele representa. Quantas cestas básicas sua mãe, seus irmãos, quantos atendimentos médicos, seus familiares, quantos, mas quantos momentos difíceis vocês viveram dentro de presídios aí no Ceará? E que foi pela oração de um homem de Deus que vocês encontraram de volta o caminho da paz, ou tiveram seus entendimentos iluminados a agirem da forma correta. Muito vale a oração do justo. Eu queria aqui fazer um alerta a vocês. Sabe, a igreja não é inimiga, ela é parceira. O Ronaldo nunca foi inimigo de vocês. Nunca, em tempo algum, nunca desejou fazer o mal a vocês. Mas, se vocês são organizados, como vocês dizem aqui, então vocês prezam sempre pelo respeito, pela dignidade. Eu acredito que, por mais que uma pessoa viva na injustiça, ela tem senso de justiça. E atentar contra a vida de um servo de Deus é uma grande injustiça. Aliás, eu acho que é a pior de todas. Eu me lembro de uma frase da rainha da Inglaterra que disse que preferia enfrentar um exército inteiro armado do que um homem de Deus de oração. Então fica a dica para vocês, tá? Nós mostramos isso aqui no podcast, não é com o intuito de denegrir a imagem de ninguém, nenhuma facção, seja Comando Vermelho ou Família do Norte, mas sim de preservar a vida de quem está trabalhando pela sua família.
pelos seus pais, pelos seus irmãos, que vivem dentro do estado do Ceará, e por você, que tem familiares no Brasil inteiro, tá bom? Você sabia que mais de 90% das pessoas que assistem aos nossos vídeos não são inscritas no canal? Fique por dentro dos nossos conteúdos. Se inscreva e não esqueça de ativar o sininho. True Podcast.